Achei você. Anda, vem, me acompanha. Não, não posso. Por quê? O que tem que fazer que é mais importante que ajudar o seu primo? Falar com a garota da voz. Que voz? Anda, vem, vamos. Não, mas... Anda que a Carmin vai sair. Anda, primo, vem. Espera, Alex. O que foi? Preciso saber quem é. Tá, depois vai atrás das garotas. Não, é que eu não quero ir atrás de outras garotas. Preciso saber de quem é aquela voz. Tem certeza? Vai perder o melhor. Sorria. Essa festa tá massa, muito louca, né, primo? Uhum. Vai, sorria. Eu vou contar todos os detalhes da festa do fandom, porque tá tão legal. Ana? Eu não acredito. Eu nem sabia que eu ia vir. Bom, bem-vinda. Preparem-se, fandomeiros, porque em instantes teremos alguém muito especial aqui com todos! O que tá fazendo aqui? É a minha apresentação. É, eu sei que é a sua Carminho, o que tá apresentação, mas fazendo? combinamos com a Mara que você ia entrar voando numa cadeira. Claro. Quê? Não, de jeito nenhum. Não, de jeito nenhum. Mara. Como não? Não. Olha, eu vou entrar como todos vocês, porque eu sou como todo mundo. Entro como todos vocês. Não, Carminho, Claro mas... que sim. Claro que sim. Não, meninas, eu acho que não entenderam. Já arrumamos tudo. Tá, mas não tem problema. Não tem problema, Mara. Tudo isso foi um grande mal-entendido. E não tem problema. Não, É que a Carminho. Mara se preocupa sempre muito comigo. E ela também tinha sugerido que eu cantasse hoje, mas eu sei que não vai dar. Não tem problema nenhum. Te Carminho. adoro, amiga. Você cuida muito bem de mim. Desculpa por ela. E chegou o momento da cereja do bolo. Carmin! Oi! Ai, uau, como vocês estão lindos hoje, queridos. Oi, minhas carminuras. Eu tô super feliz de estar aqui diante de todos vocês, de verdade. Quero agradecer por todo o apoio, por todo o carinho. Amo muito vocês. Imagina, eu